Bom dia, cambada, mais um videozinho aí se iniciando no canal. Hoje, Civiczão, elevador tudo cheio, New Civic. O cliente chegou aqui com vazamento de óleo. Quem tem esse New Civic aí sabe desse probleminha aqui, ó. Probleminha crônico, bomba de direção, vaza muito desse carro, muita coisa. Então, a gente vai começar aí, começando no sábado agora. Óleo de direção, o cliente trouxe aí original, bonitinho. Por quê? Colocaram um óleo aqui ATF e a gente sabe que não é esse óleo, né? Então hoje vai ser a moda antiga. E ó, os elevadores estão tudo cheio, certo? Não tem como. E a gente vai ter que fazer aqui no chão mesmo, tá? Então vambora. Esse canal aqui, ó, seja bem-vindo se você caiu aqui de paraquedas. Meu nome é Felipe, trabalho na Honda há 8 anos. E no fim de semana eu faço meu extra aqui, né, galera? Que não tem como. Eu faço aqui meu servicinho. E mostro pra vocês aqui todo sábado como que é a nossa relação, tá? Então vou começar a trocar aí. Qualquer coisa que eu peço nesse canal aqui, ó, larga aquele like, se inscreve no canal, deixa nos comentários aí. Assim que eu posso, eu respondo a todos. Ah, Felipe, qual é a marca aí da bomba de direção? Essa marca aqui, ó. O cliente que trouxe também, tá? Então vamos embora, vamos começar a desmontar, porque dá um trabalhinho, tá? Tem que desmontar aí tudo, essa correia, tudo direitinho. Então vamos embora. Forte abraço, daqui a pouco a gente volta. Civicão. O cliente chegou aqui reclamando de barulho na suspensão, né? Vou desmontar aqui o amortecedor. Civicão G9. Eu vou mostrar pra vocês lá onde que era o barulho, ó. Fazer a troca também da mangueira, que tá rasgada. Conseguiu comprar a original, né? A original sempre é melhor, né? Se você conseguir colocar a sua mangueira original, sempre vai ser melhor. Olha o Civicão, ó, fazendo um cabeçote, queimou a junta aí, ó. Já tá ali em cima também. Eu vou mostrar pra vocês aqui onde tá, ó. Foi desmontado aqui o amortecedor, tá? Tá tudo direitinho. E o barulho que ele tava reclamando era isso aqui, ó. Balança essa pontinha aqui, Matheus, por favor. Não, assim, pra cima e pra fora. Pra dentro. Isso. Não. Cadê? Devagar, devagar, devagarzinho. Isso aí, ó. A folga do batente. E aí o cliente andava com o carro e começava a escutar barulho. E era esse o problema aí, tá? Batente novo tá aqui, ó. Bom, batente coxinho, tudo novinho. É aí as peças do Civiczinho que tá fazendo o cabeçote. Cabeçotezinho aqui no lugar. E vambora. Quando a gente vai desmontar lá pra gente trocar aquela mangueirinha que vocês viram lá, né? Se você conseguir colocar sempre uma peça original, sempre é melhor, tá? Quando tiver desmontado lá, eu mostro pra vocês a mangueira. Bom, desmontamos aqui já, né? A mangueira aqui vai ser trocada. Mangueira original. A gente vai fazer a limpeza ali no TBI, né? Porque, ó como é que tá. Como esse carro aqui vai fazer uma viagem longa, então é melhor a gente limpar para ficar bonitinho. Já desmontou também, que imagina, trocar isso aqui e não limpar o TBI, meu irmão, é a mesma coisa que ir no banheiro e não limpar o popozão, né? Então, galera, videozinho esse aí de sábado, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. Uma troca de uma bomba, outro Civiczinho. Hoje foi um New Civic e um G9. Então, tá aí o videozinho para vocês de sábado, aquela correria que é aquela mecânica diferenciada, né? Porque na Honda se entrar, nem entra com gás. Então aqui a gente já mexe com gás, mexe com o que tiver, tá? Então vamos embora, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo.